Cláudio Rezende já está conosco a partir de agora para destacar o Atlético aqui na Grande Resenha. O Galo, claro, comemora a vitória, comemora o primeiro tricampeonato do século, coisa que não acontecia com o Galo desde a década de 80. A gente repercutiu durante toda a semana aqui na Rádio Itatiaia. Na década de 80, o Atlético conquistou o hexacampeonato, foi 6 vezes seguido campeão mineiro, né? Mas de lá para cá o Atlético conquistava um bi e depois parava. Uma hora era bi e parava, agora não, agora é tricampeão mineiro. Não é isso, Cláudio Rezende? Boa noite. Boa noite, Damião. Boa noite também ao Edu Panzi, ao Emerson Romano, quem nos acompanha também pela rádio, pelo YouTube da Itatiaia. E números impressionantes desse elenco do Atlético, formado em 2020, reforçado em 2021, e para muitos o time até ficou melhor em 2022. E o Atlético, Damião, desde o início do ano passado, atenção, 5 títulos... 2 do Mineiro, o Brasileirão, o da Copa do Brasil e Supercopa do Brasil. São 90 jogos nesse período aí do Atlético, de um ano. 64 vitórias, apenas 10 derrotas, 16 empates. Aproveitamento de 77%. 170 gols feitos, 60 sofridos. O Galo, Damião, em cada 18, levantou uma taça. E aí a gente está falando do Atlético, que era comandado pelo Cuca e agora pelo Turco Mohamed. A história continua. O time continua com um aproveitamento muito grande, né? 77%, e levantando taça a cada 18 jogos, Damião. É impressionante esses números do Atlético, Panzi. É, e se você fizer o recorte só dessa temporada ali de desempenho no Campeonato Estadual da Supercopa, em 15 jogos com o Turco, 12 vitórias, 2 empates, apenas uma derrota, aquele jogo empates quando mandou a garotada. Desses 15 jogos, o Atlético passou 9 sem sofrer gols. Então segue sendo um trabalho muito bom, a continuidade do trabalho que foi feito pelo Turco, pelo Cuca. O Turco chega para assumir a vaga do melhor técnico da história do Atlético e vai dando sequência. Segue um time muito equilibrado, que sofre poucos gols, que segue marcando muitos gols na frente. Houve também uma mudança, o Turco aos poucos vai dando a cara dele a essa equipe, que joga sem aquele centroavante que era o Diego Costa. O Nacho recuperando o seu bom futebol, voltando a ser um titular desse time, agora com o retorno do Alonso. Mas a temporada, ela realmente começa para o torcedor, os títulos que o torcedor quer vencer a partir dessa semana, com Libertadores, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, e o Atlético vai ter que jogar muita bola para superar adversários como Palmeiras, River Plate, o próprio Flamengo, que pode encaixar porque tem um grande elenco. Vai ser uma temporada muito complicada pela frente, mas o Atlético já demonstrou que segue no mesmo ritmo, na mesma batida do ano anterior, quando ganhou quase tudo. E tem um detalhe, além dos números que o Cláudio falou, o Atlético desde o início da temporada passada, são 90 jogos com 64 vitórias, 16 empates e 10 derrotas apenas. 77% de aproveitamento, 170 gols a favor, 60 contra, 1,89 gol por jogo. Isso mostra a superioridade, né? Do time do Atlético, o Panzi já falou bem, e mostra também que o Turco, ele é inteligente, né? Porque além de manter o que o Atlético estava fazendo, ele não fez como outros treinadores aí, que já chega querendo mudar tudo, colocar a filosofia dele de cara. Isso não existe, né? Não, mas tem uns que fazem, sabe? Não, no Flamengo a gente tá vendo. Pois é. Muda a estrutura do time. O treinador, por mais que ele seja se bom, se perde completamente, depois não consegue se encontrar mais. E outra, ainda mais aqui no futebol brasileiro, né? Se você quer fazer algo de forma abrupta, você corre o risco de perder seu emprego com pouco tempo. Aqui é assim, é a cultura. Não, e também pelo volume de jogos também que a gente tem aqui, né? É um jogo em cima do outro. Não dá para mudar de forma de uma semana para outra. E equipes grandes, com muita cobrança, como são Atlético, Cruzeiro, Palmeiras, Flamengo, você tem que ter muito cuidado. Por mais que a sua ideia de jogo seja diferente da do técnico anterior, e o Flamengo, querendo ou não, apesar de não ter vencido um título no ano passado, ele chegou em quase todos, Libertadores, Brasileiro, ele foi ali batendo na trave. Não quer dizer que o que tá jogando é ruim. Você não precisa chegar e mudar tudo. Só que lá está sendo feito dessa maneira. Agora, será que o Flamengo fez o que o Atlético fez? Aí fica a dúvida. E o que o Atlético fez que o Flamengo pode não ter feito?
Eu lembro da entrevista, Cláudio Rezende, do presidente do Atlético falando sobre a contratação de treinador. A escolha, né? É, a escolha do treinador. Ele falou, não, a gente, para poder escolher quem vai ser o treinador do time, a gente fez uma criteriosa entrevista com o treinador para saber o que, que ele vai fazer quando ele chegar aqui. Falou, você conhece o time do Atlético? Conheço. Você sabe como que o Atlético jogava? Sei. Como que o Atlético vai jogar, na sua opinião, se você vier para cá? O que, que você vai fazer? Não, eu vou fazer isso aqui daqui, eu não vou mudar isso aqui não. Aqui, ah, então tá, porque senão, isso aqui você muda? Não, não. Para mim a forma de jogar é essa aqui, ó. Esse quarteto que o Atlético tinha, que deu certo, não sei o que e tal. Isso aqui você quebra esse quarteto? Você tira um cara desse e põe no banco? Não, esse quarteto não pode mexer nele não, ué. Foi ele que deu certo, então tem que deixar ele aqui, ué. Esse aqui eu posso dar uma força mais para ele, porque eu tô vendo que ele tá meio desvalorizado, mas ele pode dar um rendimento. Por exemplo, ele pode estar falando assim do Nacho. Então o cara fez uma entrevista com ele para saber o que, que ele ia fazer. Porque se chega, faz a entrevista com o cara, ou nem faz a entrevista. Nem faz a entrevista. Aí o cara chega e coloca o estilo dele e quebra tudo, Cláudio Rezende. Uma hora dessa o Atlético não tava comemorando o título, não. É, porque o Atlético vinha de um caminho muito bom. O Flamengo já vinha de um ano considerado de decepção, né? Porque o Flamengo acabou não vencendo títulos importantes em 2021. E o Flamengo queria o Jorge Jesus, né? O Atlético também tentou o Jorge Jesus. Mas o Flamengo estava querendo o português, né? De qualquer forma, foi lá, apareceu o Paulo Souza, buscou o treinador agora. Talvez o time também não comprou a ideia, né, Damião? A gente sabe que quando os jogadores não compram a ideia, e o Turco, pelo que a gente está acompanhando, pelo que a gente conversa nos bastidores do clube, ele chegou e é unanimidade, viu? No dia a dia, o Turco Mohamed é um agregador, é o famoso boleiro, boleirão, conversa com jogadores e tem até aqui administrado muito bem um grupo do Atlético que, convenhamos, não tem só 11 titulares, né? Então ele tem que administrar essa moçada e ele vem conseguindo muito bem até aqui, até essa final do Mineiro. Às vezes até nisso, o Panzi e Emerson Romano, o Atlético tenha pensado, porque o Cuca também era assim. O Cuca não era aquele treinador só de vestiário, de gritaria, de pré-eleição. O Cuca era um treinador agregador, boleirão, conversava com os caras, meio paizão, colocava um... Senta aqui do meu lado aqui que eu tenho que te falar o que está acontecendo. O Cuca era assim. O Jorge Sampaoli... Ele é assim. Vou trazer um exemplo aqui do que disse o Damião com relação à conversa feita com o Turco antes da contratação dele, que ele já conhecia o elenco do Atlético, e para recuperar alguns jogadores. Vou te citar um, Dylan Borreiro. Também. Dylan Borreiro, também. Ele era utilizado como segundo homem ou terceiro homem do meio campo. O Turco Mohamed encontrou o lugar dele jogando pelas extremas, jogando como um extrema, especialmente pelo lado esquerdo. Ali ele fez ótimos jogos pelo Atlético nesse Campeonato Mineiro. Então passa também por isso. E eu tenho a informação, o Cláudio também deve ter, e o Turco é meio paizão, né? Todo mundo gosta, bom de resenha, se coloca na churrasqueira, porque a gente precisa fazer churrasco, aí a galera gosta, né? Exatamente, é isso mesmo. É um treinador que, na parte pessoal, é unanimidade no Atlético, lógico que precisa também do trabalho, mas ele está mostrando o trabalho, porque os resultados estão aí. A gente colocou números do Atlético que vem do ano passado, mas o Edu Panzi trouxe os números desse ano. Então, o Turco, com o time titular do Atlético, o time titular está invicto na temporada, e os números de gols e até de partidas que o time não sofre gol, que a gente elogiava muito ano passado do Cuca, ele vem mantendo o trabalho. Então, se ele está dando resultado com o trabalho dele e também com o estilão, está tudo certo até aqui com o Turco Mohamed no Galo. Agora o Atlético já tem que pensar nessa Copa Libertadores. Viaja segunda-feira, amanhã, segunda-feira, né? Já viaja para a Colômbia, não é isso, ô Cláudio? É, uma viagem com uma logística difícil, porque o Atlético vai ter que ir ao interior da Colômbia, Damião. E aí o torcedor pode perguntar, mas por que que o Atlético, o Cláudio Rezende, está dizendo que o time vai até Bogotá, já que vai fretar o avião, por que não vai para a cidade de Ibagué, que é o local do jogo? Porque o aeroporto de Ibagué não recebe voos internacionais. Então o Atlético, como fez a logística? Pega um avião fretado aqui em Confins, vai até Bogotá, capital da Colômbia. Depois, já vai direto, na madrugada de segunda para terça, pega um ônibus
ali mesmo no aeroporto e segue para Ibagué. São 200 quilômetros. A Itatiaia vai fazer esse trecho também, até antes do Atlético. Então a gente vai trazer essa informação aqui na Itatiaia durante a nossa programação. Nós vamos de carro e o Atlético vai de ônibus. É um trecho de mais de 3 horas de viagem. E o Atlético, Damião, vai deixar Belo Horizonte 11h30 da noite desta segunda-feira e vai chegar em Ibagué 8h30 da manhã, horário local. Tem 2 horas a menos. Então, no horário de BH, é 10h30 da manhã. Então, é praticamente 12 horas viajando o Atlético de segunda para terça-feira para estrear na Libertadores. São coisas de competição como a Libertadores. Difícil chegar no local do jogo, Damião. Desgastado.